Está para analisar os lances desta partida, o David Carvalho. Vai ser uma partida com certeza que vai arrebatar os adeptos até a final. Pablo Aimar. Ambiente arrepiante, os adeptos não param de apoiar as suas equipas, nem sei quem destacar nas bancadas. São de facto duas claques fabulosas. E uma coisa estou certa: a bola esbarrou na defesa. A bola sai para a linha de fundo. Então é pontapé de canto para a equipa do Benfica. Bela defesa. A bola já passou a linha de cabeceira e é canto para o Benfica. Que disparate, não tiraram proveito do pontapé de canto. Fica com a bola no seu meio campo e vai iniciar o processo ofensivo. De Kate. E o bem, estava lá para cortar. Que belo lance! Vai fazer! Vai fazer! E neste cruzamento a bola encontra a defesa. Este corte de carrinho, só assim ficou com a bola. Ah, tentou meter a bola nas costas da defesa, mas saiu-lhe muito mal o passe. José Henrique. Evan Gerrard. Glenn Janssen. Espetáculo! É falta. Este jogador tocou na bola com a mão e não pode. Pablo Aimar, Oscar Cardoso. Oh, perderam a posse de bola. Nicolas Gaeta. Este jogador é um regalo para a vista. É tremendo no 1-1. Chuta a baliza. Boa defesa do guarda-rede. E canto para o Benfica. O guarda-redes dá um murro na bola e afasta. O remate foi bloqueado. E será David Carvalho que o Benfica vai ser capaz de suplantar-se neste desafio de hoje? Veremos. É que, daquilo que já observamos, parece-me que o resultado será imprevisível. Grande recuperação de bola. Charlie Adam deixou escapar a bola. Nicolas Gaeta. E a interseção é feita na altura certa. O Benfica arrasta multidões, mas, meu caro David Carvalho, tem faltado títulos a esta equipa do Benfica nos últimos tempos, para manter a chama acesa. Quer no plano nacional, quer no plano internacional, El. Charlie Adam. Evan Gerrard. Glenn Janssen. Não consigo perceber o que é que aconteceu. Saiu com a bola pela linha lateral. Grande interseção. Interrompe o lance de ataque. Oscar Cardoso. O árbitro apita falta contra o Benfica. Parece-me que da próxima vez ele não dá tanta sorte. Não vê um cartão nesta jogada por pouco, mas o árbitro. O remate foi travado pela defesa. A bola saiu depois deste ressalto. Atenção, é canto para o Liverpool. Olha o cabeceamento. E a bola passa a rezar a trave. Ui, grande ocasião. Falhou o remate neste pontapé de canto. Não conseguiu fazer o gol. Oscar Cardoso.
A bola escapou-se e perderam-na. Esteve mal, o jogador jogou a bola com a mão e o árbitro marcou a respectiva falta. Bem jogado. Ora, aqui está uma luta acesa pela posse de bola. Não afastou totalmente o perigo, mas pelo menos desarmou o adversário. Consegue livrar-se da marcação para receber a bola. Já está sem ela, permite a recuperação do adversário. Lenny Hansen. Dirkhout. Foi desarmado. Vamos ver quem ganha este corpo a corpo. Oh, pode ser o golo! Pode ser! Muito bem, o defesa sacode a bola depois do cruzamento. A bola sai pela linha lateral, é lançamento. Charlie Adam. Passa bem! Despachá-la da área. Glenn Janssen. Charlie Adam. Um desarme. Tentou bonito, mas correu mal. Ser perigoso. O guarda-redes defende a bola para a frente. Atira. É golo. E que golo. A casa vai abaixo. O Liverpool já estava a justificar este golo. Vão para o intervalo com este golo animador. E o treinador tem aqui uma base de confiança para motivar a equipa para o que resta do encontro. Entramos no intervalo com este resultado 1-0. Foi uma primeira parte pobre em golos, David. E os avançados até parece que estão desinspirados, não estão cá, não. Mas eu espero que na segunda parte as coisas mudem, que haja mais ambição, mais acerto nos remates à baliza, enfim, que haja melhor futebol. Charlie Adam. O árbitro assinala um fora de jogo. Pablo Aimar. Excelente desarme. Dirkhout. A bola tabulou neste jogador e saiu. Martin Skrtel. Janssen.
Costa. Tira o cruzamento. Ah, saiu mal este lance. Chuta a baliza. Pablo Aimar. Está em grande. A bola sai para a linha de fundo. Então é pontapé de canto para a equipa do Benfica. Pablo Aimar. Cabeceia para a frente para um colega. Glenn Janssen. Chadley Adam. Craig Bellamy. Pulsa com a bola, portanto, o árbitro aplica a lei da vantagem. Tem que aliviar. Ezequiel Garay. Nicolas Gaeta. Oscar Cardoso. Este jogador com garra e coragem fez uma das suas grandes recuperações de bola. É fora de jogo. Tem um colega de equipa a fazer a desmarcação, bem jogado. Tenta a sua sorte. Atira, mas que perigo! Oscar Cardoso. Estamos a entrar nos últimos 5 minutos da partida. Ambas as equipas podem ainda chegar à vitória. Bom corte. Pablo Aimar. Isto sim é de jogador. Oh, bonito. É fora de jogo, mas eu estou cheio de dúvida. Quase tenho a certeza que o árbitro errou. Os adeptos estão colados ao jogo que está quase a acabar e a vitória pode tombar para qualquer lado. No posto, mas ainda mexe. Chadley Adam. Steven Gerrard. Luis Suárez. Chegamos ao final dos 90 minutos com uma igualdade no marcador. Os treinadores vão mexer simultaneamente. Ambas as equipas parecem apresentar alguns sinais de desgaste à partida para este prolongamento. Javier Saviola. Rodrigo.
muito baixo. Lento leitura de jogo. Chuta a baliza. Bela defesa do guarda-redes. Ótimo passe. Assim é bonito. Tenta a sua sorte. Festejam este gol porque eles passam para a frente do marcador neste período de prolongamento. Muita calma deste jogador que soube dar à equipa uma liderança preciosa nesta altura. O jogador tomou rapidamente o controle da bola, libertou-se dos seus adversários e escolheu a melhor posição para bater o guarda-redes. É de facto um belíssimo gol ao canto. Bom corte. E pelos vistos não é bem como eu estava a dizer. Espetáculo! É o corte decisivo. Oh, o passe do Steven Gerrard é interceptado. Pode marcar. É golo, é golo, é golo. É a festa do futebol. Ora, cá está mais um gol para a coleção. A vitória já cá canta. Eles têm jogado de forma espetacular e superiorizaram-se aos seus adversários em todos os aspectos. Tem a bola, mas parece que tem o chumbo nas botas. Não consegue correr. E agora Downing tenta a sua sorte com o remate de muito longe. Javier Saviola. O Rodrigo. Reparem bem na qualidade, no critério e na precisão dos passos desta equipa. Que belo lance! Bem jogado. Agora só falta cruzar. Oh, cortou! Jimmy Carragher. Luis Suárez. Com este passe que acabou por ser interceptado, ele procurava explorar a velocidade dos companheiros do ataque. Pode ser perigoso. Bola cruzada, bola conquistada pela defesa. Está em grande. Excelente! Atira e passou o perigo! Pode marcar! E o cruzamento é ganho pela defesa. Steven Gerrard intercepta este passe do adversário. É livre contra o Benfica. Aproximamos-nos do apito final e vão ter aqui uma boa chance para chegar ao golo. Está lá dentro. Golo. E quem é que diz que isto está decidido? Não está, não. Eles marcaram. O jogo está relançado. Reduziram a diferença e agora voltam a ter esperanças em igualar a partida. A trajetória da bola é perfeita até à baliza. Concentração e perícia. Neste remate que deu em golo. O Rodrigo. Olha, olha, isolou-se. Vai jogar. Chama a golo. Golo. Solta-se a festa das bancadas. Aqui está o golo da confirmação. Sim, agora é definitivo. Era disto que eles precisavam para colocar um ponto final neste encontro. Vai jogar. E consegue um grande passe. Stewart Downing. Ouve-se o apito do árbitro. Acabou. Foram 120 minutos de futebol. Esta equipa, mesmo num jogo amigável pelas vistas,